Alô? Ei, o que é? Qual é? O que está acontecendo aqui? Aniversário de alguém? De ninguém! Então, que passamos os trapalhões em audiência? Não, nada disso. Ah, já sei. Batemos o Rambo 3 e o Rambo 4 juntos. Chico, o que que você acha? Olha aí, olha aí. Eu sinceramente? Sinceramente. Eu não acho. Se procurar bem, acha, Francisco. E camarim, hein? Perto deste, o meu era uma titicazinha, viu? Eu acho que o Clodovil pirou, hein? Verruga. Depois perdeu o emprego e tá divulgando um hospital. É isso que eu digo. Quem trabalha em televisão fica pinelzinho aí. É por isso que eu não largo o crime. Eu acho que vocês literalmente enlouqueceram. Então vocês acham que um artista como Clodovil, um cara importante como Clodovil, o maior estilista de moda desse país, vai largar o que ele sempre fez com o maior sucesso para se dedicar à divulgação de hospital? De hospital. Mas aí, Clodovil, que bom que você tá aqui. Quais são as novidades? A novidade, querido, é um hospital novo na cidade. Hospital? É, para o qual eu tenho a honra de trabalhar fazendo as mais divinas promoções. Já sim, mas que tipo de promoções? Do tipo, você paga um e recebe dois. Eu pago um leito e recebo dois? É. E para que eu quero dois leitos? Você não é casado. Sou? Não, interna a Regina junto. Sei, aí eu me opero e ela se opera também. Meu amor, você paga dela, porque a sua é de graça. A minha é de graça. É. E se eu... Suponhamos que eu não precise de uma operação? Não. Sinto muito, mas aí você não manda. Quem decide isso é o médico, queridinho. Se você estiver precisando de um carrinho novo, você tem que fazer uma operaçãozinha. Sei, dá licença um minutinho. André! Dá uma ligadinha pra casa do Clodovil. Olha o Clodovil aí. Eu estou sabendo, não é o Clodovil. Manja o Clodovil. Clodovil é outro papo. Outro papo, me lembrei agora. Eu volto já um instantinho só, meu filho, um minuto, tá? Eu vou rejuvenescer um pouco e já volto. Rejuvenescer? Plástica. Chico, vem cá, faz o meu hospital, o Carrato tá conosco. Não é isso, não. Ele vai fazer a cena do jovem. Hein? Jovem. Falou comigo? O problema todo é a crise. A crise. Essa crise está insuportável. A problemática conjuntural. Pontinho, sem essa de problemática conjuntural, o jovem não tá nem aí pra crise. O jovem quer arrepiar, tio. É? Por falar nisso, esse chazinho que você tá tomando é aquele? Pô, senti que o tio se amarrou naquele chá. Eu só achei interessante. Não tem nada diferente dos outros chás, absolutamente não. Então vai fundo, tio. Tem minha chiquinha. Pode matar. Eu vou tomar tudo com sede. Aproveita a sede e mata essa aí, tio. Esse chá é beleza. Vai fundo, constante. Isso aí, pronto. Ótimo. Excelente. Como você vê, tô melhor, não aconteceu absolutamente nada. Passou a sede, tio? Passou, tô bem. Então pega o saquinho aqui e dá uma de gengiva. Vai dar um gengival. Tá bom, gengival, isso aí, pronto. Delícia. Então você vê, não aconteceu absolutamente nada. Legal. Olha aí, galera da rampa. Botei na cara geral. Jovem, saca o skateão. Aquecimento aqui, ó. Saca o skateão. Olha só. Pô, Cabuça vai morrer de inveja. Cabuça é gralha, jovem. Nada de gralha nas paradas. Comigo é tudo no Mac-Twist. Isso aí. Abusa no radical. Olha aqui, eu vou dar um aéreo. Saca só. Olha o aéreo. Gostou do overall? Olha só. Gostou, jovem? Gostou? Chega de skate. Comigo o negócio é mais pesado. Eu quero lance pesado. Quero Fórmula 1. Não vou dar mole pra Kojak. Não vou! Põe aí, me amarrei, tio. Fórmula 1. Aí acelera aí. O negócio é o seguinte.
A McLaren patinou na largada e o Prost forçou e eu abri a porta e ele passou. Mas logo em seguida eu entrei no vácuo dele, não larguei mais o vácuo dele. Ele abriu a porta, eu passei, ele tá batendo na minha porta até agora. Isso aí, isso aí. Pô, luz vermelha, se liga. Vamos lá, olha o carro. Vamos pra largada. Vem comigo, jovem. Vem comigo. Eu vou no aerofólio, eu sou a câmera do Nakajima. Uou, uou. Luz verde. Uou, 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 uou. Prost, tenta abrir a porta! Senna, fecha a porta, eu peguei você, Onede! Senna, ultrapassa uma retardatária! Lá vai ele! Vai indo pra última volta! Ayrton Senna, entra na chicane! Carro pra esquerda, pra direita, traz a McLaren na pontinha dos dedos! Lá vai receber a bandeirada! Ayrton Senna do Brasil! Brasil! Deixa a máquina aí, vamos pro pódio. Vem, mãe. Fica aqui do lado. Fica aqui. Menino, por acaso eu sou Alan Prost? Que é Alan Prost, mas você é Ivan Catelli. Aí gostei, tio. Peraí. Mas o que é que eu tô fazendo aqui em cima? Pô, não sei, tio. Eu tava vendo da corrida, cheguei agora. Cadê o chazinho? Me dá um chazinho, me dá um chazinho. Pô, tio, pô, tio. Pô, tio. Vai o quê? Fórmula Indy? Me dá um chazinho, jovem. Me dá um chazinho. Chamou, chamou. Calada. Já soube a confusão que você armou na porta do hospital. Isso é coisa que se faz? Isso é coisa que se faça. Nu batendo nas enfermeiras na porta do hospital? Como poderia ser eu, Donaldo? Se eu quebrei os dois calcanhares, não posso me mover daqui. Isso é farsa, isso é farsa, isso é mentira, isso é mentira. Os médicos me descreveram você direitinho, foi você. Eu vou te avisar uma coisa, hein? Se você pensa que eu tô com pena, eu não tenho pena, não. Ah, tem. Pena a senhora tem sim, porque uma avestruz como a senhora tem que ter pena, não é? Seu ridículo, não adianta me agredir, não adianta vir com ironia, não, viu? Você tem que assumir o seguinte, você está em plena crise nervosa. Que crise nervosa? E eu vou ter que tirar choque. Que choque? Choque vai ser o estalo da minha primeira bufetada na sua cara, né? Vamos lá. Ai, tá muito frio! Que isso, Donaldo? Você já tomei banho hoje? Isso aqui é pra aumentar a descarga elétrica que eu vou te dar. Que descarga, Donaldo? É a descarga, não sai daqui sem dar descarga. Descarga é privada, a senhora que vai puxar a descarga vai descer no esgoto, sua vômita! Deixa de ser bobo, que eu tô cumprindo com o meu trabalho. Vamos lá! Alguém tem que levar um choque aqui, doutor, viu? Doutor Romeu Tuma! Doutor Romeu Tuma! Não adianta gritar, porque alguém vai levar um choque e esse alguém é você. Leva choque a senhora! Então tá, então vem. No próximo floco, você verá um babalaô de araque entrar em cana por falta de babilaque. Rirá, rirá com um vigarista que ganhou uma concorrência para fazer a pista. Se compadecerá do quiromante que leu a mão da esposa e levou um pau da amante. Você sorrirá alegremente vendo o sargento dormir com a mulher do tenente. Alegria, alegria, faça como eu. Sorri. Mas eu acho maravilhoso, quer dizer que quem está em cadeira de rodas não precisa entrar em fila. Meu amor, e até a semana que vem um precinho super camarada para quem? Para as roupas de cama. Ah, jura? E prêmios para quem conseguisse internar 3 vezes na mesma semana. É? É. No, 3 internações numa semana é tentador. Meu amor, para quem tem diverticulite é maravilhoso. Você tem? Não tem. Querido, para gases, 25% de bonificação. Sim, mas vamos falar sobre as 3 internações na semana. Qual é o prêmio? Uma visita ao Hospital das Clínicas com guia e direito acompanhante. Eu, para ser sincero, eu estou louco para me adoentar. Meu amor, e os prêmios? Você não pode imaginar. Por exemplo, nós temos uma mochila chiquérrima com coração artificial, revisada pelo Dr. Adib Jatene e... E? Uma infecção hospitalar grátis. Chega ou quer mais? Não, tá bom. Põe uma...
Põe uma ceninha no ar enquanto eu ressuscito. Eu quero comunicar a todos que eu estou de péssimo humor, porque meu aluguel aumentou e meus rendimentos diminuíram. Então a aula hoje vai ser curta e grossa. É dessa que eu gosto. Então, já que a senhora aprecia, vamos começar pela senhora. Pode começar, eu gosto mesmo de começar. Eu gosto mesmo de ser a primeira, porque quando eu começo, eu não paro nunca. E quanto mais a senhora demora a parar, mais rápido está de ganhar um zero pelo lombo. Ouviu, dona Cacilda? Ah, professor, olha, vê se aprende a falar Cacilda. Presta atenção pra minha língua, presta atenção. Cacilda! Dona Cacilda, oxalá minhas possibilidades chegassem a tanto. Vamos falar de história. Ah, pode falar, história eu gosto. Aliás, já contei pra vocês a história do Galchão? Não. O que eu tô namorando, ele é dono de churrascaria. Não, gente, outro dia ele queria me enfiar no braseiro, sabia? Pegou um espeto desse tamanho e queria enfiar em mim. Mais respeito. Mas é verdade, eu não tenho culpa. Eu não tenho culpa de ser saborosa até fatiada. Essa alcatra aqui é de primeira, meu filho, tá? Zero pra senhora. Ah, também tô pouquinho, tô pouquinho. Pra você é beijinho, pau, tá? Porque também um a mais, um a menos, não vai fazer diferença no meu rodízio. Seu Pelasco. Seu Pelasco, por que é que todas as vezes que eu chamo o senhor dá esse sorriso? É porque eu não posso dar no pé. Seu Pelasco. O senhor não deve ter medo de mim, não deve ter nenhum pavor, porque o professor é um amigo, é um companheiro, o professor é um arrimo. Ah, sim, senhor. O que é arrimo? É um barco sem motor. Então, pra acabar de uma vez com a sua timidez, vou deixar o senhor inteiramente à vontade. Me diga qual é a coisa que o senhor mais gosta aqui na escola. É... das férias. Das férias, quem gosta sou eu, seu pedaço. Vamos pra matemática. Seu pai comprou uma galinha. Outra galinha, professor? Mas desse jeito minha casa vai virar um galinheiro. Não é que seu pai tenha comprado realmente a galinha. O senhor não vai me confundir, o senhor não vai me atrapalhar. A galinha, no caso, é um exemplo, é apenas figurativo. Ah, sim, senhor. O que é figurativo? É um álbum novo de figurinhas. Como eu dizia, seu pai comprou uma galinha poedeira. Ah, bom, essa já é de outra raça, né? Esta galinha, ela bota 5 ovos por dia. Todo dia a galinha bota 5 ovos. Ela botará, então, quantos ovos em um mês? Uma informação, professor. O mês ainda tem 30 dias ou já foi aumentado? Não, 30 dias. 30 dias. Então, ela vai botar 5 ovos... 146 ovos! Não. 5 por dia é só multiplicar. Ela botará 150. Não, senhor, 146 ovos, porque aos domingos o meu pai dá pra ela um descanso semanal. Eu não acredito. É verdade sim, professor. Eu conheço o pai dele, sabe? O doutor Carvalho Leite respeita muito as leis trabalhistas. Então nota zero para o par. Mas o par somos nós? Não, nós somos ímpar. Não, nós somos par. Não, nós somos par. Senhor Bertoldo Brecha. Venha! Será que o senhor sabe alguma coisa sobre ciências naturais? Homem, quase eu sei. Poxa, pois saiba vossa insalentríssima pessoa que eu, mais o meu primo Casimiro, sabemos tudinho desse naturalíssimo assunto. Parabéns. Muito obrigado. O senhor e seu primo Casimiro sabem tudo? Tudinho. Então, ciências naturais, o senhor destrói? Mata pau. Mata pau. Vamos lá, me diga. O que é erosão? Isso aí, quem sabe, é meu primo Casimiro. Manda outra. Seu Ptolomeu? Pois não? Venha. Erosão é o deslocamento do solo e seus elementos nutritivos, provocados principalmente pela água da chuva e pelo vento. Ah, mas bom, eu queria ter um filho assim. Seu João Bacurinho. Ei, estamos aí, viu? João Bacurinho, vamos à língua portuguesa. Língua. O que é um adjunto? Ura, meu, até que vi se perguntou uma coisa que eu sei. Adjunto é o irmão do Fuad.
adjunta, o irmão do Fuad. É. Fuad. Que Fuad é esse? Por aquele turcão, que é um corintiano, que tem uma lojona lá na 25 de março, você não conhece ele? O adjunto é o irmão dele. É, tava sempre comigo, sabe? Eu ia numa festinha, ele ia comigo, ia no cinema, ele ia comigo, ia no jogo do Coringão, ele ia comigo. Para resumir, se tava eu, tava o irmão do Fuad junto. Eu não acredito. Pô, pode escrever, pelo amor de Deus, pode escrever. Olha, até o dia que nós fomos assistir um jogo do Coringão no Paicambu, e nós entramos no banheiro, eu e ele. Aí eu desconfiei do irmão do Fuad e eu vi que ele não era um cara confiável. Pode sentar, não me vou dar nota nenhuma. Muito obrigado. Dona Bela. Ai, pronto, professor. Diga, a primeira pessoa do presente do indicativo do verbo dar. Sem vergonha, o senhor eu sou dessas não, viu? Não, que atrevido, só pensa mesmo naquilo. Senhor Ptolomeu. A primeira pessoa do presente do indicativo do verbo dar é eu dou. Olha aí! Silêncio, silêncio. A senhora viu? Viu como era fácil, dona Bela? É fácil pra ele. Ele tá fazendo o Não, deixa que eu dou. Dou-lhe um zero. Seu Rolando Lero. Amado mestre, após haver revolvido o pó dos tempos... Espero que o senhor tenha pegado um antialérgico no nariz para evitar qualquer problema. Me diga, quem eram os elisabetanos? Eu vou repetir. Quem eram os elisabetanos? Foi o que eu ouvi. Amado mestre, seriam eles antigos sócios do fã-clube da Elizabeth Savala? Um grupo musical que canta músicas de Elisbeth Carvalho e Caetano. Não. Amado mestre, seriam eles seguidores fanáticos do regime alimentar de Elizabeth Taylor? Não. Os elisabetanos não seguiam regime nenhum. Captei a vossa mensagem, ó cativante guru. Mas é claro, eram anarquistas desvairados que só pensavam em encher o bucho. Daí, engordavam como capados. Você é que me anarquiza, seu capadócio. Nota zero, seu Ptolomeu. Pois não. Elisabetanos eram autores teatrais da época da rainha da Inglaterra, Elizabeth I. Posso prosseguir, mestre? É uma gentileza. Obrigado. Período este conhecido como Era Elisabetana. Caramba, bom, eu queria ter um filho assim. Seu Samuel Blaustein? Ah, sim, fazemos qualquer negócio. Vamos à religião. Um noviço chega a padre, depois de padre... Ele chega a bispo, depois de bispo, cardeal, depois de cardeal, papa. Então, na carreira religiosa, pode alguém chegar a um posto acima de papa? Claro que pode, claro. Cristo. Oh, seu Samuel, ninguém chega a ser Cristo. Oh, como não, como não? Uma das nossas rapazes chegou lá, Jesus. Então... Sou obrigado a lhe dar um 10, porque esse aí sempre merece a nota máxima. Silêncio, silêncio. E aproveitando ter falado em nota máxima, Dona Marina da Glória. Olha, Filiforzinha, olha, olha, olha. Chamou, chamou. Chamou. Vou lhe fazer uma pergunta que a senhora pode até ir a pensar que eu não gosto da senhora, porque a pergunta é dificílima. Quantos são os 10 mandamentos da lei de Deus? Eu posso pensar. Pensa. 8. É, tem sentido. Divino mestre, os mandamentos da lei de Deus, conforme o senhor falou e ela não percebeu, são 10. Eram, porque 2 usam. Não cobiça até que é um aluno de responsabilidade, mas tem essa mania de se meter na resposta certa dos seus colegas. Isso pode lhe complicar. Seu Joselino Barbacena. Meu Jefinho, meu Jefinho.
Ô, Jorge, ele não tá no casou dele? Tá no casou dele. Não seja ridículo com esses disfarces. Eu tô vendo que o senhor é o senhor. Não adiantou nada se disfarçar de velho Zuza, né? Acabaram me descobrindo eu aqui, né? Seu Joselino, uma pergunta de conhecimentos gerais. Sim, senhor. O que é tatuagem? Bom, tatuagem. Bom, quando eu era criança pequena lá em Barbacena, eu escutei falar que tatuagem é uma porção de tatu. Assim como uma porção de saco é uma sacanagem. Nota zero. Me desenfio. Seu Baltazar da Rocha. É eu. Aliás, é. Mas quase que já não era. Sabe o que é que ontem eu acordei e pensei e vi num vinho. Aí depois assim, eu pensando mais, sabe? Eu disse assim, não, eu vou vir. E veio? Vim hoje. Mas amanhã, talvez, eu vou no vinho. Peraí. Ou eu vou vir. Bom, eu ainda não me a resolver-me sobre o quarto. Então, enquanto o senhor não, so, não se decide se vai vir ou se não vai vir, vai não vir, se eu, sobre a sua vinda ou a sua não-vinda, me formule uma frase onde esteja a palavra, o verbo, confinar. Ah, isso é fácil. Eu ontem vi um filme que me fez chorar de se me molhar-me. Não, e confinar? Pois é. O filme era confinar tristíssimo. E o salário? Mulher rejeitada sexualmente pelo marido acusa, você não me procura. Marido sugere, por que você não se esconde? Claro que vocês têm que aprender a dosar a imagem com a voz. A voz é muito importante, não adianta uma expressão corporal se você não souber usar a voz. Mestre, o senhor aprendeu isso no rádio, não foi? Sim, no rádio é uma boa escola. O rádio ensina a usar a voz, porque o rádio é apenas voz, nada mais. Eu tenho com a voz apenas que transmitir uma emoção, um ar de desespero. Como você faz? Você puxa a voz de baixo, ela sobe e você prende a voz entre a garganta e a língua e solta aquele ó. Eu fico desesperado, ó. Mas notem que não mudou minha expressão facial. Eu estou desesperado radiofonicamente. Ó. Pode ser também uma alegria. Ha! É outro tom. Ó! E esse é de quê? Esse foi meu calo. O sapato está apertado e o calo pegou de mau jeito. Professor, como é que se junta a entonação da voz com a interpretação do corpo? É uma boa pergunta, meu jovem. Por isso, o professor Raimundo gostaria de ter um aluno filho como você. Não é você que faz o mesmo? Você junta da seguinte maneira, você tem que, com a voz, transmitir a imagem que o ouvinte não está vendo, mas ele tem que sentir. Notem que eu mexo a cabeça pra cá, faço plink-plonk, plink-plonk, plink-plonk. Mestre, o que é isso? É um ventilador. Plim, plim. Não fique tão de fronte, você pode se resfriar. É fantástico. Isso é para tudo. Você com a voz pode fazer todas as imagens que você quiser. Por exemplo, eu faço pling, plong, pling, plong, pling, plong. São dois sons diferentes. Naturalmente, são dois colírios caindo em olhos diferentes. Quando o colírio cai no olho normal, faz pling. Quando cai no olho de vidro, faz plong. Experimenta, experimenta. Pling, plong, plong. Eles estão quase dominando a voz, Paulo Giovanni. Se cuida, quando eles conseguirem, eles vão falar na latinha. Benção, minha querida. Oh, Deus te abençoe. E ainda bem que você apareceu, Adalberto, porque o resto parece que esqueceu de mim. Não esqueceu não, mãe Preta. Eu tô trazendo notícias de todos eles pra senhora. Da tia Amélia, da prima Araci,
do Natalino, que agora tá casado com a filha da Creuza. Puxa vida, Adalberto! Onde foi que tu encontrou o nosso pessoal todo? Aonde podia ser, mãe Petra? Na fila do Inamps. Apaga o fogo! Tirorô! Obrigado. Pra senhora, duas, né? Porque obrigada. Olha, pra você. O que é? Vale injeção. Pra qualquer hospital da nossa rede, em qualquer estado, inclusive no Piauí. É bom, não é? Aliás, menos Brasília, porque a seguradora não quis garantir. Vale injeção. E vocês têm injeção de todos os tipos? De todos os tipos, não, de todos os sabores. Temos uma B12 sabor framboesa, temos uma glicose sabor tutti-frutti e a nossa aspirina sabor baunilha é de enlouquecer. E uma injeção de lítio sabor puar que o Dr. Ulisses não dispensa. Eu tô adorando esse papo. E dependendo do tipo da internação, meu bem, o padre é por nossa conta. Olha aqui, olha. 2 horas deu cavalo. Aqui agora tá dando zebra. Jogo de bicho, meu amor, eu odeio. Você gosta dessa pobreza? Meu, de vez em quando eu sou obrigado a gostar, porque de vez em quando eu sou bicheiro. Marrado e mordaçado. Agora bota essa roupa. Vai lá, pirobar, veste essa roupa e dança. Dança tupus americanos. E tu vai ficar aí. Os americanos vão ver o pirombar dançar. E aí, tu corta de vez essa tua ideia de sapatilha e de dança. Aí. Meu Deus, eu não sei realmente o que está acontecendo. O Rodolfo estava entusiasmadíssimo ensaiando para o número. Seu filho não está na casa? Não está, meu garoto está em casa. O garoto está chegando, doce. Ele estava botando a roupa justamente para poder. Surpresa! Aí, garoto! Vem, galera. Olha aqui, mãe! É prano, doce, é prano, garoto. Aí o pirombar dança no lugar dele, os americanos se decepcionam e nós corta essa da sapatilha do garoto. É isso aí. Dança, meu filho. Manda brasa, pirombar. Ô, meu garoto, Rodolfo. Manda brasa, Rodolfo. Isso, dança. Olha a cara dos americanos, Agora sim, a carreira do garoto tá cortada. Mas isso não se faz, Oswaldão. Você está estragando a carreira do nosso garoto? O sonho dele era dançar no Soho House. Mas nessa rei dele, enquanto ele sonhava isso, eu tinha um pesadelo e estudava a minha banda. Wonderful! Brothers! Brothers! Dina, isso é vanguarda em estado bruto! Eles gostou, Dulce? Os americanos gostou? Tu vê que povo que americano é, por isso que o Maílson leva eles no papo. O verdadeiro Rodolfo sou eu. É, este aqui é um impostor. Isto tudo é uma farsa. E o papi ali deu o maior apoio. Não, eu queria ele. Levar ele pra New York. Eu não quero esse negócio de dançar, não, tá dizendo? Well, let's go, then. Come on, let's go. A moment, please. Como não vai dançar coisa nenhuma? Você vai dançar, vai dançar e vai dançar porque eu vou te dar o maior apoio. Seu Oswaldão, se eu soubesse do plano, não tinha ajudado o peru a soltar o Rodolfo. Não, tu fez bem. E o pior é que... Chefe, tu sabe que na segunda birmunhecada já tava se amarrando? Oswaldo, o que você está pensando, Oswaldão? Tô pensando aqui no quanto que o pirombar leva cheio. No próximo floco, você dará um mergulho no submundo submarino e verá a piranha dar a volta no peixe cafetino. Rirá com o camarão puxando o saco do tubarão. Se empolgará com a traíra decaída puxando um fumo e fazendo a vida. Se espantará com peixe espada, analisando a raia a fim de lhe dar uma ferrada. Alegria, alegria, faça como eu. Sorria. Mas... Lembra que há 2 meses atrás eu fiz uma transfusão de sangue? Eu acho que eu estou com hepatite. O que que eu faço, Guimarães? Faz uma sopa. Eu tô sem fome.
Por fineza. Sinésia, suas ordens. Ah, obrigada. Dona Sinésia, poderia me informar para que dia eu posso marcar uma consulta com o Dr. Barreto? Dr. Barreto, esclarecido médico homeopata que abomina a alopatia por achá-la prejudicial à vida humana? Exatamente. Que tem conseguido curas verdadeiramente milagrosas e com isso tem alcançado a ira dos seus invejosos rivais? É esse mesmo. Para que dia eu posso marcar uma consulta com ele? Sabe que eu não sei? Chico, se interna uma semaninha só, vai. Não. 3 dias. Não. Tá bom, uma noitezinha só e não se fala mais nisso. Eu não estou precisando. Só cobramos meia diária e eu te faço preço de enfermaria. Eu não estou precisando. 2 enfermeiras e você pode usar o tubo de oxigênio a hora que você quiser. Que papo mais furado. Eu estou bem. Eu estou bem. Não tá vendo? Eu estou bem. Você vê? É visível que eu tô bem. Tá bem, não se fala mais nisso. Vamos mudar de assunto, vai. Vou, graças a Deus. Chega, tá bom. Você tem 5 filhos, não é mesmo? É, 5 homens. E vai me dizer que nenhum deles tá gripadinho, Chico? Corta essa, meu doutor. Corta. Para com isso. Volta pra moda. Tive uma ideia. Você não quer ser entrevistado pela Neide Taubaté? Eu adoraria. Então, mas olha. É pra falar de moda. Pra falar de moda. Dizem até que a única coisa que eu sei fazer... E então, Flo, conta pras nossas amigas sobre a sua nova fase. Bem, Neide, eu atualmente estou voltado completamente para uma moda toda dedicada aos hospitais. Porque eu acho que as mulheres têm todo o direito de não querer vestir aqueles aventais horrorosos que os hospitais oferecem, não é mesmo? Mas é verdade, Clô. Você tem toda a razão. São roupas bem cafoninhas, não é mesmo? Pois é, por isso que eu criei roupas pra noite em tafetá, em strass e tudo. Porque realmente, você ser operada numa cirurgia noturna, de repente, com uma roupinha de algodão horrorosa, nem pensar, tem nada que ser um modelão mesmo. Já pensou se o médico é bonito? Mesmo porque todo mundo repara na sala de cirurgia, não é mesmo? Mas ele tem toda a razão, porque tem enfermeira que costuma reparar em tudo. E eu estou também fazendo roupas para cama, meu bem. Cama de hospital com bordados maravilhosos e motivos de bisturi, não pode ser mais, viu? Uau! Ninguém precisa mais ter medo de ficar doente, não é mesmo? Mas vamos agora ver os modelitos que ele prometeu trazer. Como eu estava lhe dizendo, esse é o modelito para você se internar durante o verão. Olha aí, bem vaporoso. Olha o caimento. As rendas dão aquele toque de tuberculose romântica. Bem, ela vem com uma comadre dependurada. Você pode ver que a comadre depois se coloca na cintura. Tudo muito discreto e prático. Os cabelos devem ser bem desgrenhadinhos, que é para compor melhor com o estado de saúde. O chumaço de algodão, jogado displicentemente, são para dar volume ao penteado. Bom, e é só, não é, Neide? Porque senão fica parecendo um modelito de NPS, né? Mas eu achei perfeito. Eu adorei. A gente tá sempre chique para receber a visita de um médico, um parente ou mesmo a arrumadeira do quarto, não é mesmo? Este modelo faz um grande sucesso quando apresenta a coleção. Ele é bem decotado, que é para realçar bem os ossos, viu, Neide? E o que eu acho incrível mesmo, esse lance francês que ele tem. Porque essa cruz esteve um grande sucesso na coleção do Lacroix. Não sei se você viu nas revistas francesas e internacionais. Um lance chiquérrimo internacional, num hospital de primeira classe. Agora, a faixa vermelha é para que, se acontecer, de repente, uma hemorragia, um sangramento, a cliente possa disfarçar, ou a paciente, como você quer. Os cravos, que na verdade não são cravos, eu queria cravos, mas essas florzinhas roxas que eu peguei aí fora são realmente para dar aquele toque de velório mesmo, que precisa um pouco, de repente, um pouco de humor e ironia no modelo. E veja bem o detalhe da chinelinha, uma glória, com a mesma cruz do Lacroix, que aliás quer dizer cruz mesmo, né? E pro tubo eu pensei acrílico, que é para dar um brilho especial. Agora os detalhes por sua conta. Olha, Clô, eu vou ser sincera, eu amei 10 vezes. Mais uma coisinha só, Neide. Na verdade, eu vim por isso mesmo, porque eu vou fazer um grande lançamento na Santa Casa de Misericórdia e eu queria que você fosse. É o lançamento do meu perfume com a minha grife. E o primeiro vidrinho está aqui pra você. Ai. É um pouco diferente, não é mesmo?
A noite, perfume, você sabe, é uma questão de nariz, é só se habituar. Na verdade, a essência principal é o formol, o que, aliás, é a tua cara, né? Não é mesmo? Traficante dá um tiro na cabeça. Acha a vida uma droga. Mas e aí, já escolheu a fantasia pro baile? Marajá. É uma boa fantasia? Marajá fantasia. Bons tempos. Albarde? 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 Dona Góia? Pronto, doutora? Onde está o Albarde? Ele já entrou. Ah, será que... Eu tava escondido. É que eu me escondi, aí ninguém me vê. Eu não vi também, não, Albarde. Ó, Albarde, como você está elegante hoje? Eu tô chegando do dentista. É? Eu que vendo graxa de sapato pro dentista. Fui lá. Albarde, hoje nós vamos fazer o seu perfil do consumidor. Qual o seu desodorante? Lorigan. Lorigan? De manguinhos. Eu adoro aquele cheirinho da Avenida Brasil. Agora me diga, um homem elegante. Pedro de Lara. Todo penteadinho, todo penteadinho. Jogo, Albarde. De bicho. Gosto de jogar no bicho. Eu tanto jogo pedra no gato, como jogo água fria em cachorro que tá transando. Bem, uma mulher discreta, comedida e tímida. Mulher discreta? Comedida? E tímida. E tímida? A mulher do Aníbal. A mulher do Aníbal? Eu só tomo banho de piscina na casa do Aníbal por causa da mulher dele. Mas por que, Albarde? A mulher do Aníbal dá pé. Albarde, um homem inteligente. Cabral. Ele ia pras Índias e veio pros Índios. Paixão. Meu bicho de estimação. É macho? Claro que é fêmea. Tá pensando que eu sou bicho? Tá, Albarde, agora me diga o seu grande ídolo. Eu tenho um. Tem? Eu adoro. Fala pra mim. É aquele cara que remarca com a maquininha no supermercado. Eu gosto da rapidez dele. Eu gosto da eficiência dele. Vai subindo. Aquele monte de etiqueta, ele vai lá em cima. Eu tenho cura. Não era o Clodovil. Isso eu sei, ó. Era o Clodovil, ele mesmo disse que era. Ah, eu também posso dizer que sou a Sofia Loren. E, no entanto, não passo de Elizabeth Taylor. que é, gente? É que hoje eu tô sem rima. Vocês acham que o Clodovil ia deixar a televisão e os modelitos dele só pra trabalhar no hospital? Olha isso. O que tem? O hospital é um lugar que é um barato. Eu tenho irmão que passa o dia todo no hospital. É médico? Não, tá dentro do vidrinho com álcool. Resumindo, não era o Clodovil. É claro que era o Clodovil. E só... de uma cama de hospital. Clodovil! Já foi embora, Chico. Ah, que pena. Essas flores todas deveriam ter sido dadas a ele. Pote, faça você a democracia.